close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll be right back.
dance through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on pessoal, beleza? Jack falando, começando aqui mais uma live no canal Jack Option Trader. Fala, João Mendes, Roberto Oliveira, Rildo Celestino, Anderson Silva, Kevin Bell. Todo mundo preparado para quebrar a banca, todo mundo preparado para entrar de banca toda na Daily Option. Daily Option adora quando você entra de banca toda, meu irmão. Esse que é o segredo, você entrar de banca toda, só preste assim. Você quer ter dor de cabeça? Você quer perder o seu dinheiro? Abra uma conta na Daily Option. Temos saques bloqueados no prazo de 72 horas para você quebrar sua banca. Saque mínimo de R$ 150 para você não conseguir sacar o seu lucro. E temos a oferta da casa, que é aquele delay sensacional para dar aquele lois maravilhoso. Abra uma conta na Daily Option, porque o seu prejuízo é a nossa alegria. Vem para Daily Option você também. Vem! Embora! Vamos em busca de quebrar a banca. Brincadeira, vamos em busca do win. Respeito o gerenciamento de vocês. Respeita.
Cara, eu fui dormir tarde, eu acordei muito tarde, velho. Por isso que tô fazendo a live agora. Pô, Jack, tu acordou agora? Não, porque eu tive que operar, né? Eu acordei tarde, fazer minhas operações, enfim. Euro SD, Euro GBP, Euro JPY, Audi CAD, Audi SD, Audi JPY, GBP JPY. Todo mundo preparado? É isso aí, Ale Figueiredo. Eu gosto assim, eu gosto quando a conversa é desse jeito. Tá falando minha língua. Tô de bola, Celso. Difícil pegar delay, né? Delay option. Fala, Thales. Daniel, Celso Santos. Bora, Ale Figueiredo. Vamos em busca do win. Bora ver como é que vai ser hoje. Só vou fazer uma operação de venda aqui no Euro JPY, tá? Entrar de banca toda tá arriscado. M15 fala que não é para entrar. M5 fala que é para entrar. Tá uma briga aqui de vendedor com comprador. Tudo bola. Vai, de peçanha. Vamos de banca toda? Só presta assim. Celso Santo, falta só R$ 6 para completar a meta de R$ 30 por dia. Celso, cuidado. Melhor você garantir 24. E se falta R$ 6, você pode diminuir e acabar perdendo seu lucro. Às vezes, necessariamente, não precisa bater. Deixa eu ver se ela estica. M15 fala que não é para entrar. M5 fala que é para entrar. Bora lá, velhinha, suba. Você vai dar loss, vai dar win. O que é que você vai fazer? Suba, sua velhinha desgramada. Rafael Ferreira. GBP JPY, tem o que aqui pra gente no GBP JPY? O que a gente tem aqui no GBP? Só presta assim de banca toda, né? Só presta assim de banca toda. Vou mostrar uma coisa extremamente verdadeira aqui para vocês, beleza? Vocês sabem quem é esse aqui, né? É verdade ou não é verdade o que ele está falando? Escuta aí. É verdade ou não é verdade? Não existe nesse mundo uma corretora mais honesta do que essa. Tá certo ou não Não tá? existe nesse mundo uma corretora mais honesta do que essa. E aí? Concordam? Concorda ou não concorda? Estamos aí com 52 pessoas na live. 70 pessoas, a gente vai abrir call no Telegram, hein? Vamos abrir call no Telegram. Pô, pessoal, só 22 likes? Ajuda nós. Esmaga o like aí. É só clicar o dedo no like. Dá uma dedada no like aí, meu irmão. Ajuda nós. Ajuda, ajuda, ajuda. Clica o dedo no like.
Pelor Miranda, boa tarde, Pela. Estamos aí com 52 pessoas na live. Você esqueceu, esmaga o like, estamos com 30 likes aí. Opa, tocou o quê aqui? Não, não, não. Olha o audio card, temos alguma coisa aqui no audio card, alguma coisa que a gente possa entrar de banca toda? Temos alguma resistência por aqui? Será que sim? Será que sim? Vou fazer uma operação de venda, tá um pouco arriscado aqui, só passando essa informação, beleza? Só passando a informação. Vou arriscar. Arriscado, bora lá. Subir, a gente entra com tudo. Jackson, você usa o mesmo operacional desde a sua primeira live? Sim, as lives gravadas são praticamente uma aula de price action. Não, não, não. No início. Vamos dizer assim que o meu operacional era um operacional mais sofisticado, vamos dizer assim. Só que o problema desse operacional é que às vezes demora muito para aparecer entrada. Aí também fica um pouco cansativo, porque eu faço 5 horas de lives seguidas. E eu com um operacional complexo fica cansativo, vamos dizer assim, na mente, né? Psicologicamente, né? Você fica cansativo. Então aqui na live eu trago um operacional muito simples, um operacional muito SAP, que não é cansativo, tá entendendo? É bem simples. Então, é bem tranquilo. Mas eu tenho vários operacionais, tá? Só passando essa informação. Deixa eu ver se dá pra gente entrar de banca toda aqui, né? A região de 61,8 de Fibonacci. Estamos aí com 60 pessoas na live, viu? 70 pessoas, a gente vai abrir call no Telegram pra gente ir de banca toda. Só presta sim, de banca toda. E aí, galera, se inscreveu no Contra Mais? Quem aí se inscreveu no Contra Mais para ganhar uma banca de R$ 1.000? O aplicativo tá aí, totalmente gratuito aí para você, viu? Pô, Jack, mas o gerenciamento é diferente do meu, tal. Não importa, meu irmão, é totalmente gratuito. É só você seguir a regrinha. Seguir a regrinha, você vai ganhar uma banca de 1.000, depois 5.000, depois de 25.000. É uma coisa bem interessante aí para você. E principalmente aí que não tem, no momento, vamos dizer assim, né? Condições de colocar uma banca grande, né? Porque quando eu era iniciante, lá em 2019, eu não tinha condições nenhuma de colocar R$ 1.000 para poder operar. Eu não tinha essa condição. Então, isso é bem interessante aí para você ir se acostumar a operar com valores altos aí, né? Será que o Audi, o SD, ele sobe para a gente fazer uma entrada de banca toda? Será? Olha. Opa, ai, meu Deus. Opa, meu Deus do céu. Mais um pouquinho, peguei. Mais um pouquinho. Bora lá, suba. Mais um pouquinho. Pra gente, mais um pouquinho pra gente de banca toda. Vai, sobe. Isso. Agora, bora ver se vai dar loss ou se vai dar gain. É loss ou gain isso aqui? É loss ou gain? É loss ou gain? Ai, meu Deus do céu, tô nervoso. Ai, meu Deus do céu, vai dar loss. Socorro, meu Deus, vou sair. Ai, senhor. Meu Deus do céu, vai dar loss. Não, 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 não. Vai dar loss, vai dar loss. Ai, meu Deus do céu, não. Desce, velhinha, desce, desce. Meu Deus do céu, não faz isso comigo, não. Ai, meu Deus, vai dar loss. Socorro, senhor. Minha banca toda. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, vai dar win, por favor, senhor. Se der win, eu prometo que nunca mais eu saio do gerenciamento. Eu prometo que eu nunca mais entro de banca toda. Eu prometo. Por favor, dá win. É minha banca toda. Se der win, eu prometo que eu nunca mais entro de banca toda. Por favor, dá win. Ai, meu Deus do céu, vai dar loss. Ai, meu Deus do céu, vou perder meu dinheiro. Eu não acredito nisso. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, vai dar loss, meu Deus, não acredito nisso. Ai, senhor, vai dar loss. Não, velhinha, desce. Eu prometo que eu nunca mais entro de banca toda. Por favor, eu prometo, eu juro, eu nunca mais entro de banca toda. Por favor, por favor, por favor, dá win. Ai, meu Deus do céu, ai, eu vou perder meu dinheiro. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Por favor! Por favor! Por favor! Ai, ai, ai! Ah, obrigado, senhor. Prometo que eu nunca mais entro de banca toda. Eu nunca mais entro de banca toda, senhor. Obrigado, meu Deus! Ai, senhor! Ia perder minha banca agora. Não acredito nisso. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Eu ia perder minha banca agora, gente. Eu prometo que eu nunca mais saio do gerenciamento. Pegaram o win, pegaram, pegaram.
Meu Deus do céu, eu pensava que ia perder minha banca, meu Deus. É o único. Eita, pessoal, tá 1-0, tá? Eu me esqueci, isso aqui foi de ontem à tarde, tá? Esse placar foi de ontem à tarde, tá? Tá 1-0. Deu ruim, meu Deus, eu pensava que ia perder minha banca, eu não acredito nisso. Embora! Vamos em busca do win. Ai, me de segunda a sexta, operando ao vivo, por Price Action. Pegaram. Meu Deus do céu, eu pensava que eu ia quebrar minha banca. Eu não acredito nisso. Senhor Rei da Glória, eu prometo, senhor, nunca mais saio do meu gerenciamento. Eu nunca mais saio do meu operacional. Eu nunca mais faço martingale. Meu Deus do céu. Por que, senhor? Eu sou assim. É só respeitar o gerenciamento. Vou abrir call no Telegram, tá? Fazer uma entrada de banca toda aqui. No EURSD. Eu pensava que eu ia quebrar minha banca, gente. Eu não acredito nisso. Meu Deus do céu. Região de Fibonacci, região de 61,8 de Fibonacci. Pensava que ia quebrar minha banca, gente. Pessoal, cadê? A EURUSD, região de suporte, entrar de banca toda. Deixa eu ligar aqui, call no Telegram. Batemos 70 pessoas na live. Fala, Dinho Barreto! Dinho, eu ia perder toda a minha banca, Dinho. Tu acredita, Dinho? Meu Deus do céu, fiquei nervoso aqui, Dinho. Eu nunca mais faço isso, Dinho. Tu viu, Dinho? Estamos ao vivo no Telegram, beleza? Vou fazer uma entradinha aqui nessa região de suporte, aqui no EURUSD, tá? De banca toda, como sempre. Você viu, Dinho? Nunca mais eu saio do meu gerenciamento, Dinho. Meu Deus do céu, que nervoso, rapaz. Que nervoso. Eu quase quebro minha banca, Dinho. Eu quase quebro minha banca, rapaz. Fazer uma entrada aqui. No EURUSD. Dinho, a gente tem que marcar a nossa live, Dinho. Temos que marcar. A gente vai marcar, meu irmão. A gente tá enrolando muito. Olha o gerenciamento, olha o gerenciamento. Meu Deus do céu, que nervoso que deu, gente. Ia quebrar minha banca. Rapaz. Grande Gil Barreto. Vocês viram fazendo isso aqui atrás? Eu fiz assim para descontrair um pouco. Mas eu já fiz isso. Eu já fiz isso. Não desse jeito, né? Mas eu já fiz isso. Eu já fiquei atrás da cadeira, pedindo a Deus para dar um win. Já fiz isso quando eu não respeitava o gerenciamento. Às vezes eu saía da frente do computador. Eu saía e ia para longe, para não ver a entrada. Sério mesmo. Eu só interpretei aqui. É o que eu fazia no passado, né? Claro que eu dei uma exagerada, obviamente, né? Mas enfim. Boa tarde, Jack. Chegando com o dedão no like, como está a Delay Option? Delay Option, delay como sempre, né? A gente tá esperando aqui, ó, ele descer aqui pra gente entrar de banca toda. Telegram, link na descrição. Não deu pra ver, não foi aí, não foi? Ah, eu fiquei atrás da cadeira, né? Eu tava atrás da cadeira. Bora lá, não tocou, né?
Que porra é essa? EURSD eu abrindo na digital, é? EURSD na binária, meu irmão. É na binária. Que palhaçada é essa aí? Que palhaçada é essa aí? Bora lá, entrar de banca toda. Aparecer. Só aqui tá arriscado, tá? Até daria para arriscar aqui, ó. Vou fazer aqui em cima. Ele subir, vou entrar de banca toda aqui nessa resistência, tá? Bora guardar aqui o áudio SD pra gente entrar de banca toda. Áudio SD, operação de venda, entrar de banca toda, tá? Respeita o gerenciamento. Respeita. Jeff, quando você vai ao banheiro, ele tá dando a entrada escondido na Olymp Trade, sai da tela do PC. Ah, Olymp Trade, meu irmão, Olymp Trade, o negócio lá é cabuloso, viu? Eu só não coloco a Olymp Trade aqui na live porque minha audiência cai, porque a galera prefere a Delay Option, né? Delay Option e Cotex, mas a Cotex eu não curto muito operar nela. E a Olymp Trade eu não coloco aqui na live por conta da audiência. Se eu colocar, minha audiência despenca. Vai lá pra casa de caramba. Mas aqui eu coloco a Delay Option, porque a galera gosta da Delay Option. Suba, velhinha, pra dar um win. Hildo Celestino, sou aluno do Dinho. O cara é top. Estou sempre posso te acompanhando, Jack. Valeu, tamo junto, Hildo. E o Dinho vai fazer uma live, tá? Porque eu e o Dinho, a gente não fez a live ainda, porque teve um problema, né? A gente teve uma discussão séria, pra quem não sabe. Porque eu falei, Dinho, é o seguinte, eu só faço a live com você se eu for entrar de banca toda, meu irmão. A gente entrar de banca toda e fazer martingale nível 5. Aí o Dinho não concordou comigo. Não, Jack, aí você aí não dá certo, aí não dá certo. Não, tem que ser banca de martingale nível 5. Tem que ser desse jeito. O Dinho não concordou, não gostou da ideia. Vou fazer live com o Dinho Barreto, vou fazer live com Gabriel Schmidt. Vou chamar o Gabriel, bora fazer live, meu irmão. De banca toda. É, a doutora Jéssica, conhece a doutora Jéssica? Chegou aqui na live, convidou para fazer uma live. A gente faz live com a doutora Jéssica também. Faz live com todo mundo aqui, meu irmão. Aí o Dinho, eu e o Dinho. Ah, não. Então eu e o Dinho vai ter que sair na porrada, meu irmão. Então, a gente vai ter que sair na porrada aí, meu irmão. Não subiu, né, gente? Não subiu. Se subisse, a gente ia fazer uma entrada de banca toda aí. Fazer uma entrada de banca toda. Estamos ao vivo no grupo do Telegram, tá? Tá aqui, ó. Paulo Fabrício, Claudimar Santiago, Matheus, Minerman, Anderson Estevam, Carlos Silva. Ó, tem uma porrada de gente aqui, né, meu irmão? Thaís Moraes, Renata, Serginho, Felipe, Júnior, Robson, Palamar, Marcos, Carlos, Anderson, Matheus, por aí vai. Vamos em busca do Win. Live de segunda a sexta, operando ao vivo para esse action. LTL também para o Max Monar, suporte resistência, analisando o padrão de MELD, MQ, DMC com filtro de entrada. Retração de 1000, reversão de 1000, retração de 25, retração de 25, retração de 1030 e por aí vai. Pessoal, a sua vida tá um saco? Você tá na zona de conforto? A sua vida, ela não tem emoção? Então, venha para Delay Option, que você vai ver o que é emoção de verdade. Você vai ver o que é ficar com o coração na mão. EURGBP? EURGBP, não vou fazer nada no EURGBP, tá? EURSD, não. Vai ter uma virada de vela de H1, né? Regis, irmão, boa tarde. Boa tarde, Regi. Tudo bem? Tudo na tranquilidade? Batemos 100 like, batemos 100 like. Pô, pessoal, ajuda no like aí. 56 like. Esmaga o like aí para fortalecer o canal. Ajuda demais o canal. Estamos 1 a 0, hein? 1 a 0. Estamos 1 a 0. Eita, deu 3 horas da tarde, fechou a maioria dos ativos, né? Fechou a maioria dos ativos, 3 horas da tarde. GBPUSD tá muito traiçoeiro. GBPUSD eu não vou colocar aqui na live hoje, não. Não vou colocar o GBPUSD. Eu tô com medo do GBPUSD. Eu sou medroso. GBPUSD tava dando uma chuva de lois aqui na live.
Então, botei ele fora. Disse, vá para lá, GBPUSD, não quero ver você aqui mais na minha live. Pego o Beco. EURUSD, EURO JPY, Bitcoin, Ripple, o Hyplo, Ethereum, Litecoins. EOS é uma porcaria, tá? EOS é uma porcaria, uma bosta. Não gosto do EOS. GBPJPY, bora lá. Teve uma virada de vela de H1 agora. Vou ficar caçando entrada não, tá? Ficar no 0 a 0 não tem problema nenhum. Cadê o Dinho Barreto falou aí? Fala, Dinho. Qual o papo? Do CrossFit ou de banca toda e do martingueiro? Bora! Vamos em busca do em live. De segunda a sexta, operando ao vivo por prece. Só comecei a live extremamente tarde, né? Comecei a live agora de 2h30. Fui dormir muito tarde. Eu fiz a live mais cedo porque eu estava operando para fazer minha grana. Eu preciso fazer grana, eu preciso pagar minhas contas, eu preciso pagar minha luz, minha feira, pagar minha academia, comprar meus anabolizantes para ficar gigante, ficar forte e aplicar na veia. Preciso, né? Senão não dá certo. Não, não, pessoal. Quando é feriado no Brasil, não interfere, não, tá? Interfere mais quando é feriado nos Estados Unidos. Quando é feriado no Brasil, é tranquilo. Não interfere em nada. Estamos aí com 90 pessoas na live, hein? Será que a gente consegue bater 100 likes aí? Que é isso, Henrique? Pô, Henrique, aí você enfraquece a amizade, meu irmão. Vou dar um bloqueio em você aqui, viu, meu irmão? Vou dar um bloqueio em você aqui. Pô, meu irmão, tá me chamando. Tá, que é isso, meu irmão? Que é isso? Respeita, porra. Respeita, meu irmão. Vamos em busca do in. Pô, aí não. Eu vou mostrar para vocês. Vou gravar um vídeo e colocar no story, meu irmão. Eu treino na Smart Fit, né? Porque é a academia que tem por aqui na região onde eu moro. E a academia que tem. E o. Pô, meu irmão, zero todas as máquinas lá. Eu tenho que fazer adaptação, né? Colocar candeleira no braço para deixar mais pesado. Colocar elástico, uma porrada de coisa lá. Para poder fazer alguma adaptação, né? Mas enfim. Mas estou reclamando não, pô. Dá para se adaptar, dá para improvisar. Uma academia boa. Dá para treinar. Estamos 1 a 0 até o prezado momento, hein? 1 a 0, eu pensava que eu ia quebrar minha banca. Não quebrei, né? Quem chegou agora, pessoal? Quem não viu, eu entrei de banca toda, tá? Fiquei nervoso pra caramba que você chegou agora. Chegou atrasado, meu irmão. Fiquei nervoso, corri, fiquei atrás aqui. Fiz uma oração a Deus. Pedi para Deus, Senhor. Se der win, eu prometo que eu nunca mais vou quebrar minha banca. Perdão. Se der win, eu prometo que eu nunca mais vou entrar com banca toda. É isso aí, Kevin Bell. Aquele óleo mineral para injetar na veia. Esse que é o segredo, meu irmão. O cara ficar roliço. Ficar inchadão. Porra de músculo, meu irmão. O cara ficar roliço, ficar inchado. Tu viu, Kevbell? Kevbell viu, coloquei lá no story, pessoal, levantando 200 quilos lá na academia. Tu viu, não foi, Kevbell, story, não foi? Fala, Jackson, beleza? Live de segunda a sexta. Seu Madruga, faz uma propaganda pra mim aí, seu Madruga, manda lá no Instagram, pô. Cadê? Pô, ficou massa, velho. Pessoal, concorda ou não concorda? Aqui, ó. Concorda ou não concorda? Concorda ou não concorda? Não existe nesse mundo uma corretora mais honesta do que essa. Existe uma corretora mais honesta do que a Delay Option? Existe? O que está acontecendo aqui, hein? Tá meio bugado aqui, né? E que não é, ou é meu computador?
Bora dar uma olhada aqui no Litecoin para ver o que é que tem aqui para gente. A gente fazer uma entrada. Pode fazer uma entrada por aqui, ó. Região de Fibonacci. O que é que a gente pode fazer por aqui? A gente tem que ver todas as possibilidades, né? A gente pode traçar um Fibonacci. Olha que coisa linda, que coisa sensacional esse Fibonacci, hein? Região de 50%. Bora fazer uma entrada de banca toda? Aqui no Fibonacci. Subir, ó. Entra no. Opa, bora lá. Entra aqui, ó, no Fibonacci. De banca toda. E a gente tem aqui uma região de pullback também, é isso mesmo? A gente tem uma região. Ah, mas tá muito fraco esse. Pô, tá muito fraco esse pullback, né? Por aí. Até poderia ser um pullback aqui, mas. Eu acho que tá fraco, hein? Deixa eu analisar com calma aqui. É, tá um pouco. Ele já sentiu a região. Vou ficar de boa. A vela nasceu próximo, vou ficar de boa, né? Região 50%. Até daria para arriscar aqui, ó. É, temos um pullbackzinho junto com a LTB, uma confluência ponto X. Só que ele já sentiu a região aqui, ó. Já sentiu a região de pullback, então bora ficar de boa na lagoa. Beleza? Vamos aí com 103 pessoas na live. Quanto tá na IK? Não entendi. Não entendi, Natagel, sua pergunta. Não entendi. Só peço desculpa se eu não consegui ler todos os comentários, beleza? Desculpa se eu não consegui ler. Pessoal, estamos aí com 74 likes. Se você esqueceu, esmaga o like para fortalecer o canal. Já sentiu a região, né? Tocou aqui, ó, na região de pullback novamente. Tocou na região de pullback novamente, né? Mas já se aproximou da região. Já se aproximou, tocou no ponto X, né? Temos aqui uma LTB linda, maravilhosa, sensacional, junto com o pullback, junto com a região de 23,6 de Fibonacci, né? Várias confluências aqui. Tocou, respeitou. Tivesse entrado, teria dado um lindo, maravilhoso, sensacional. A entrada top, onde é que seria? Pera aí. Calma aí. Bora analisar isso aqui com calma. É, realmente a entrada top é a região de 50% de Fibonacci, mas é muito difícil essa vela subir. Ah, o placar tá 1x0, meu irmão. 1x0. O placar tá 1x0. Pessoal, se o que chegou agora na live, né? Estamos aí com 107 pessoas na live. A entrada que a gente fez, eu fiz uma entrada de banca toda, viu? Fiquei nervoso aqui, me tremi todo. Me tremi todo. Fui aqui para trás, fiz até uma oração aqui na live ao vivo, né? Porque eu falei, pessoal, falei para Deus assim, né? Se eu não, se eu se desse, eu nunca mais ia colocar minha banca toda na operação. Daria para pegar aqui, ó, pessoal. Aqui, ó. Mas ele não chegou a tocar. Não chegou a tocar. É bastante prudente. Bota lá, meu irmão. Foi uma coisa assim surpreendente. Não foi? A galera viu. Quem tava aqui na live viu. Foi doideira, cara. Foi loucura. Foi loucura. Fiquei nervoso. Tunico Games. Romão Beltrade. Boa tarde. Se for de banca toda, ganha um brinde. É isso aí. Ô, oh, Wilson Rocha. Igual o Felipe ontem à noite. Ontem com 18 mil ao vivo. Deu win. Não falou nada quando vimos. Lucro 16K. Show de bola. Todo mundo tem que sentir isso uma vez na vida. Prisa! Por que você matou o Curirim? Eu estou nervoso! Eu estou nervoso! Embora! Vamos em busca do Win. É zoeira, pessoal. Tô brincando, tá? É zoeira. Eu só fiz aqui uma parada só para descontrair mesmo. Beleza? Estamos ao vivo no grupo do Telegram. E aí, a galera já tá operando no aplicativo Control Mais? A galera já tá operando o um aplicativo Control Mais. O aplicativo Control Mais está disponibilizando banca de 1.000, 5.000 e 25 mil reais. Só seguir o gerenciamento do aplicativo Control Mais. Bora ver se apareceu aqui alguma oportunidade aqui para a gente. Euro USD. A gente vai fazer uma entrada de banca toda no Euro USD. Bora lá, bora lá. Cara, o Ethereum tá arriscado, tá?
Tem nada aqui, não vou fazer nada não. Vou ficar aqui no EURUSD. Vou ficar caçando a entrada não, tá? Vamos 1-0. Se finalizar 1-0, não tem problema nenhum. Eu, se fizer 3 horas de live, ficar no 0-0, tô nem aí, meu irmão. Só vou entrar se aparecer a oportunidade. Se der um, show de bola. Se der lógico, show de bola também. Não tem problema. Seu Louco Games, beleza? Matheus, era R$ 40 de banca. Pois é, Matheus. Pois é, R$ 40 de banca. Você viu, meu irmão? Imagina se eu perdesse, velho. Se eu perdesse, eu ia estar lascado, meu irmão. Eu ia ter que finalizar a live aqui, cara. Pô, velho. Qualquer coisa, me ajuda aí com o Pix. Apostador, me dando vídeo para quem quer ver o Jack entrando de banca toda. Bora! É de gelar o coração. Como funciona esse Control? O Control Mais é um aplicativo que está buscando pessoas que respeitem o gerenciamento de risco. Pessoas disciplinadas. Totalmente gratuito, zero risco para você. Temos aqui o aplicativo Control Mais. Aqui, exatamente aqui, ó. Esse é o aplicativo Control Mais. O link desse aplicativo está na descrição. O grupo do aplicativo está na descrição do vídeo. Todas as informações no grupo do Telegram. Zero risco para você. Você vai começar numa conta demo. Tá? E todas as suas entradas você vai colocar aqui, ó. Temos aqui 260 pessoas em treinamento. Dessas 266, apenas uma pessoa ganhou uma banca de R$ 1.000. Você fica aqui, ó, nessa fase de treinamento, zero risco, operando uma conta demo no valor de 500. A corretora você escolhe. Pode ser Cortex, Binomo, AlphaTrade, Delay Option, fica a seu critério. Fez o resultado, coloca todo o seu histórico aqui. Depois, se você no prazo de 30 dias, 45 dias, tiver uma boa performance, esse aplicativo ele vai disponibilizar para você uma banca de R$ 1.000. E você pode tentar várias vezes que você quiser. Pô, não gostou do resultado? Vai lá, deleta e começa do zero. Não gostou do resultado? Vai lá e deleta e começa do zero. Não gostou do resultado? Vai lá, deleta. Você pode ter várias tentativas. É uma banca de, você vai ter um stop de R$ 500 e fazer uma meta diária de R$ 25, 25, 50 ou 75. É bom, não é? Com R$ 500 você consegue fazer 25 por dia? Você com stop diário. O seu stop é de 500. Você arrisca 500 para fazer R$ 25 por dia. Você consegue? É fácil. É fácil. Então, esse aplicativo está disponibilizando isso aqui para você. Eu me cadastrei no aplicativo. Tá aqui, ó. Eu fiz as minhas negociações. Eu apaguei que eu fui fazer ontem. O resultado não foi bom. Beleza. Mas quando tiver uma notícia aqui, a gente tiver de boa aqui, não tiver nada aqui no gráfico, vou dar um exemplo para mostrar para vocês como procede. Vou fazer aqui para vocês verem como é que é. Totalmente gratuito. O aplicativo foi recém-lançado, está em fase beta. Nesse momento ele é totalmente gratuito. No futuro, não sei se vai ser gratuito. É uma oportunidade que pode mudar a sua vida. E não é brincadeira, é uma coisa séria. Você vai para uma banca de 1.000, depois for uma banca, por exemplo, ó, esse escrito aqui, ó. Esse escrito aqui, ó. Aqui, ó, por exemplo. Você está vendo, ó, 266 em pessoas. Só uma pessoa foi habilitada. Aqui, ó, trade habilitado. Só uma pessoa foi habilitada. Essa pessoa aqui, ela já está com uma banca de R$ 1.000. Com a banca de R$ 1.000. E essa pessoa está lutando para pegar uma banca de 5 mil e depois de 25 mil. Beleza? Totalmente gratuito aí para você. Zero risco. Beleza? Bora, né? EURUSD, se ele subisse, a gente ia fazer uma operação de venda aí no EURUSD. Fazer um gain 200, não é, seu Madruga? Estamos aí com 121 pessoas na live. Batemos 100 like? Pô, pessoal, ajuda no like aí, rapaz. Esmaga o like aí para fortalecer o canal. É grátis. Ajuda demais esse canal. Você fortalece o canal do Jack. Ajuda nós. Como tá o canal, Romar? Bora! Para virar investidor, cara, você, é o seguinte, tá? Pelo meu conhecimento, eu acho que investidor tem que ser pesado, né? Qualquer investidor que consegue botar ali no aplicativo, não, tá? Mas eu não tenho essa informação, não. Porque o aplicativo Control, como é que eu posso falar? Ele tem conhecimento de investidores grandes, tá? Gente muito grande aí, tá? Então, a coisa lá é pesada. O cara tem que ter muito dinheiro lá para poder investir. Se não me engano. E por isso que o aplicativo Control criou, o William, que é o dono do projeto, criou esse aplicativo.
Pessoal, bora fazer uma entrada de banca toda aqui no Euro USD. Eu vou arriscar, tá? Se ele fizer um movimento conjunto, eu vou arriscar aqui, ó. Cadê? Tá arriscado, mas eu vou arriscar. Subir aqui, eu tocar na LTB, eu vou arriscar. Enquanto ele não toca, eu vou ver aqui outras paridades, tem alguma coisa interessante. Vou colocar aqui, Litecoin. Ó, Litecoin subindo. Tem alguma coisa aqui no Litecoin que a gente possa entrar? Olha o EURUSD. Mais um pouquinho. Deixa eu ver se o EURUSD sobe para a gente entrar de banca toda. Não subiu. Litecoin, não é o que? Ethereum. Qual é que eu tava olhando, meu irmão? Aí é o Ethereum, né? Não, pô. É qual? Ah, é o Litecoin, pô. Litecoin, não é isso? Marcação muito feia, a gente tem que ter uma confluência aqui, né? Bora ver se a gente tem uma confluência aqui, ó. Não tem. Não tem, não tem, não tem. Bora lá, vou arriscar aqui no Litecoin também, que se dane. Bora lá. Opa, mais um pouquinho, suba. Suba, suba. Próximo movimento conjunto, cadê o Ethereum? O Ethereum tá por aqui. Bora ver se tem alguma coisa aqui. Olha o Litecoin. Eita caramba, velho. Olha o Litecoin. Pegaram aí no Litecoin, subiu muito rápido. Deu delay, não foi? Opa, mais um pouquinho. Vá, mais um pouquinho. Suba. Bora, tá com cara de delay, hein? Tá com cara de delay. Vai dar um delay gigantesco. Foi muito rápido. Exploda! Pegaram aí no Litecoin? Quem pegou deu delay, não foi? Mais um pouquinho. E bora, bora ver se vai dar win ou se vai dar loss. Se der loss, tudo bem, show de bola. Se der win, show de bola. Litecoin, tocou. Bora ver se vai respeitar. Sim ou não. Se der win, show de bola. Temos aqui uma LTB lá na casa de caramba, que ele pode vir buscar também, tá? É uma possibilidade. Bora ver se vai dar win ou se vai dar loss. Estamos aí 1-0 até o prezado momento. Bora, velhinha Deus, exploda, não suba, exploda para baixo. Exploda para baixo, exploda. Isso, desça, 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 isso, desça mais, eu quero que você desça. Não suba. Você subir, eu vou quebrar o computador. Bora, desça, desça, desça. Não, minha filha, por favor, isso, desça mais. Exploda para baixo. Exploda para baixo. Não faça isso, minha filha. Não faça isso comigo, desça. Bora. Não, minha filha. Tá bem volátil, né, pessoal? Tá bem volátil aí. Bem volátil, bora ver se desce. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Desça mais. Não suba, minha filha. Você desça logo para a gente ficar tranquilo, ficar de boa. Desça mais. Quem pegou a taxa em cima tá de boa, né? Tá tranquilo, né? Desça mais. Desça, desça, desça. Não suba. Desça. Desça mais. Que é isso, minha filha? Desça. Dá uma briga aí. Dá uma briga. 3, 2, 1. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. Deu um loss. Quem pegou in? Alguém pegou in? Alguém pegou in? Alguém pegou in? Quem pegou a taxa em cima deu in, hein? Estamos aí 1-1 aqui, 1-1. Alguém pegou win? Acho que alguém pegou win, hein? Seu Madruga pegou win. Vou pegar aqui ainda, ó. Se ele subir, eu vou entrar de banca toda aqui em cima ainda, ó. Teve gente que pegou win, né? Teve gente que pegou win, ó. A maioria pegou win, a maioria pegou win. Teve gente que pegou loss. Ai, que ótimo. Sacaninha o USD. O USD não subiu, né? Litecoin, ó. Pra aí, ó. Teve gente que pegou win, hein? A maioria pegou win. Estamos 1-1, 1-1, 1-1, 1-1, 1-1. Estamos 1-1. Bora ver se a gente melhora. Anderson pegou loss, né? Eu também peguei o loss aqui. Por uma besteirinha não deu win. Embora. Bora lá, né? Se ele subisse aqui, eu pegaria ainda aqui, ó, de banca toda. Ai, minha filha, você. Você deu loss. Olha o Litecoin. Não, agora mais não. Agora já foi, agora já foi, agora já foi.
Vamos aguardar, tá? Bora aqui, me ajuda? Pessoal, pegamos aqui um a um, tá? A galera, a maioria pegou um, pelo que eu vi aí. Pessoal, o EURUSD, se ele explodir, essa vela explodir, eu vou arriscar, tá? Só se essa vela explodir. Peraí, calma aí. Só se essa vela explodir, não. Região 23,6 de Fibonacci. Bora lá. Bora, vamos em busca do Win Live de segunda-feira no vivo. Para esse action. É, vou ficar só no EURUSD mesmo, né? O EURUSD subir, vou pegar uma operação de venda aqui, né? Na região de 23,6 de Fibonacci, né? Tem várias possibilidades aí. Ver se ele sobe. Subir para a gente entrar de banca toda. Tudo, beleza. Que é isso, Romar? Pessoal, o que o Romar tá falando? Não opero na IQ. Ô, Romar, vem pra IQ, rapaz. Vê se é infeliz com a gente. Que é isso, Romar? Pelo amor de Deus. Vem pra IQzinha. Vem pra IQ, Romar. Que é isso, rapaz? Não fala isso da delayzinha, não. Ô, rapaz, eu fico chateado. Fala isso, não. Tô esperando aqui o EURUSD subir para fazer uma operação aqui na região de 23,6 de Fibonacci. Mais um pouquinho. Será que sobe? Seria interessante subir nessa vela, né? Porque seria tanto uma reversão de M1 como uma retração de M5 também. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Tour Price Action. LTA, LTB, pullback, Fibonacci, suporte e resistência. Analisando os padrões de vela de M15 e de M5 como filtro de entrada. Eu estou fazendo live à noite, tá? Eu fiz live segunda, terça e ontem. É, ontem não muito bem que não deu certo, né? Mas fiz segunda e terça explicando o aplicativo Control Mais. Beleza? Qualquer coisa eu dou um exemplo aqui. Coisa muito simples. Pessoal, a última vela de M1, né? Se subir, eu vou entrar. Um pouquinho arriscado agora, que é a última vela de M1. Será que sobe? Suba, velhinho, para a gente fazer a operação de venda. Suba, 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 suba. Estamos aí 1 a 1, tá, pessoal? 1 a 1, 1 a 1. Lá, né? A galera aí tá 2 a 0, né? E teve gente que pegou uma taxa boa na última operação e a galera pegou um win. A maioria pegou um win lá no Litecoin, né? Litecoin. No último segundo, ele subiu. Deu um lóizinho pra mim aí, mas a galera pegou, ó. Seu Madruga, 9x2. Ô, seu Madruga, vem aqui pro meu lugar. Vou te chamar aqui na live pra você passar as entradas pra gente, meu irmão. Placa lindo, maravilhoso, sensacional. Vem pra cá e passa a entrada. Seu Madruga foi da minha mentoria, tá? Seu Madruga foi da mentoria, tá com placa lindo, maravilhoso, tá com resultado incrível. A banca tá aumentando. Bora lá, né? Vê se aparece. Não vou fazer mais nada aqui no EURUSD. Beleza?
Pessoal, aqui no Ripple tá bem arriscado, tá? Só passando a informação. O padrão que tá aqui é uma briga de comprador e vendedor, tá? Só passando essa informação aí. Vou fazer uma operação de venda aqui no Litecoin, tá? Litecoin, temos várias zonas aqui, tá, pessoal? Vou entrar com a taxa. Olha o Ripple, se o Ripple subir, eu vou entrar. Vou entrar no Litecoin também, tá? Aqui eu vou entrar com a taxa. Temos uma zona aqui em cima que ele pode vir buscar também, tá ok? Temos aqui também, ó. Beleza? Vou entrar com a taxa. Se ele vier buscar, eu entro com mais taxa aqui em cima também. Beleza? Não tá subindo, né? Bora ver se sobe, bora ver se sobe. Interessante que o Litecoin parece que tá mais interessante do que o Ripple, tá? Mas bora ver. Uma virada de vela de H30, de M30 no caso. Parece que não vai subir, né? Não vai subir. Aqui, boa tarde. Alexandra, boa tarde. Só presta sim, hein, Romar? Só presta sim. Fazer entrada em várias paridades ao mesmo tempo. Agora tá um pouco arriscado, né? Que é a última vela de M30. O bicho não vai subir. O Litecoin, a galera pegou win, hein? No Litecoin, não foi naquela última entrada. Estamos 1-1, mas a galera pegou win. Meu operacional é LTL também pro back Fibonacci, suporte e resistência analisando padrões de vela de M15 e de M5 como filtro de entrada. Batemos 100 likes, pessoal? Batemos? Só muito obrigado, tá? Batemos 100 likes. Nossa meta de like é 200, né? Não sei se a gente vai conseguir bater 200 likes, porque comecei a live bem tarde hoje. Vamos aguardar. Tá descendo, né? Ó, o Bitcoin descendo. Vamos aguardar. Estamos 1-1, né? A galera tá 2-2.
Você quer ter dor de cabeça? Você quer perder dinheiro? Bora ver, estamos 1-1, tá? Pra galera tá bom, né? Que as duas entradas aí deu um win pra galera aí, né? Pra maioria, no caso, né? Aqui no Litecoin deu um loizinho aí pra mim, né? Porque a taxa não ficou boa. Mas a galera que pegou a taxa mais em cima ficou boa, hein? EURUSD, bora ver o que tem aqui pra gente no EURUSD. Pessoal, vou fazer uma entrada aqui no EURUSD, tá? Se ele subir, eu vou entrar. O Litecoin tá subindo com muita força agora. Eu vou ficar só no EURUSD mesmo. EURUSD mais um pouquinho. Vou entrar com a taxa. Se ele subir na busca dos outros pavios, vou entrar. Bora lá. Vai dar o delay como sempre, né? Mais um pouquinho. Tá subindo com força. Mais um pouco. Na calma, na tranquilidade. Sem pressa. E subir, ó. Tô bem próximo, né? Também. Mais um pouquinho, mais um pouco. Peguei. Ixi. Agora vê só mais um pouquinho. Beleza, agora é só aguardar. Subiu. Subiu mais um pouquinho, vou pegar outra taxa. Beleza, né? Subiu com tudo na velocidade da luz, né? Tá subindo com bastante força. Bora aguardar aqui para ver se vai dar win ou se vai dar loss. Tá vendo alguma coisa aqui no calendário econômico? Só para saber. Tá livre, né? Bora aguardar aqui. Referente está subindo com bastante força, né? Mas temos um padrão interessante por aqui nessa região, tá? Temos um padrão interessante. Bora, velhinha, desça. Não suba, meu Deus do céu. Não faça isso. Tá buscando aonde? Qualquer coisa a gente faz outra entrada aqui, tá? Fazer uma entrada aqui em cima, ó, na região de 61,8 de Fibonacci. Bora lá, tá subindo com bastante força, hein? Difícil dar um in agora. Subiu com muita, muita força, força compradora. 1 a 2, 1 a 2, 1 a 2. Opa, teve uma virada de vela de M5, né? Caramba, o tamanho dessa vela, velho. Misericórdia. Vou colocar aqui, estamos 1-2. Vai virar esse placar aí mesmo. Vamos virar esse placar aí. Vamos aguardar. Isaac Oliveira, muito obrigado, Isaac. Tamo junto. Quem pegou lá em cima deu um win, né? Se ela subisse mais um pouco aqui no EURUSD,
Eu pegaria, ela subiu com muita força, realmente, né? Ela desceu e subiu com muita força. Em questão dela subir com muita força, estava um pouquinho arriscado, né? Mas em referente aqui, ó, nessa tendência de baixa aqui, né? Tinha bastante vendedor, por isso que eu quis arriscar, né? M15 fala que é para entrar aqui, ó, mas eu não vou entrar mais não. Aí vindo buscar a região de 61,8 de Fibonacci aqui no Euro USD. Estamos aí 1 a 2. Só que a galera aí que pegou agora esse loss aí realmente deu loss. Quem pegou tá 2 a 1, né? E o último loss, o penúltimo loss que eu levei, a maioria conseguiu pegar o win. Simbora, vamos em busca do win. Agora ele está adquirindo força compradora, né? Bora lá. Cara, aqui foi aqui, ó. Aqui que percebi. Aqui eu percebi, né? Quando ele veio aqui, ó, ele subiu desse jeito, eu já percebi que ele estava ganhando muita força, né? Mas dava para arriscar. Prezado momento, nada de interessante. Desceu e subiu com bastante força. Litecoin. Live de segunda a sexta, operando ao vivo, puro Price Action. Estamos aí com 120 likes, faltam 80 likes. Dois Anjos! Meu, você é muito ruim, você consegue ganhar dinheiro aqui mesmo? Ô, dos Anjos, se você estiver achando ruim, meu irmão, vaza, meu irmão. Eu acho que você acompanhou, chegou hoje na live, né? A gente tá aqui um mês de live, a gente só tá quantos dias no negativo? Apenas 2 dias no negativo, tá? Apenas 2 dias. Esse mês de abril só teve um dia no negativo, ontem à noite no negativo. E um mês todo, meu irmão. E um mês todo. Mas se você quiser jogar só por hoje, fica à vontade, meu irmão. Beleza? Fica à vontade. Agora, se você estiver achando ruim, você pega o beco. E que tal a gente levar você levar um bloqueio? Não é isso? Bora bloquear ele? Dá um bloqueio aqui. Cadê onde é que bloqueia esse fila da mãe? Pô, eu me esqueci, como é raro bloquear, né? Ocultar, né? Bye bye, otário. Vai procurar outra live para perturbar, meu irmão. Cara mal chega na live e quer jogar. Ah, comer capim e de rapariga. Simbora, vamos em busca do win. Estamos aí, 1 a 2, 1 a 2. O cara chega na live, já quer jogar, não vê um mês todo de live, a gente tá no positivo. Só teve um dia no negativo e ontem à noite no negativo, né? Se eu não fizesse live à noite, a gente só teria um dia no negativo e um mês inteiro de live. E a gente tá 1 a 2. Podemos virar esse placar aqui, né? Apenas 1 a 2. Ah, quiser chegar na live quer falar merda, meu irmão. Vai procurar outra live para falar merda, filho de rap. Pessoal, rapariga lá em Portugal é moça. Não tô chamando palavrão, tá? Você sabe que lá em Portugal, rapariga, fazer minha rapariga, porque é moça, minha moça, né? Lá em Portugal, né? Então, não tô xingando ninguém. Como diz lá em Portugal,
vai procurar outra live para perturbar a feed, rapariga. Não estou falando palavrão, gente. Pelo amor de Deus. Fala assim em Portugal. Se você for ver lá em Portugal, rapariga se chama moça. Beleza? Bora. Estou falando palavrão aqui, pelo amor de Deus. Bora. Vamos em busca do em live de segunda a sexta, operando ao vivo. Burro pra esse action. Falou merda, nós bloqueia. Aprendi com o Dinho, hein? Foi o Dinho Barreto que me ensinou. Concordo, Robson. Não, que é isso, gente? Pelo amor de Deus, gente. Eu não tô chamando palavrão, não, tá? Por favor. Eu não tô chamando palavra não. Pessoal, é aqui no. Vou pegar aqui na região de 61.8, tá? Se ele subir aqui, eu não tô chamando palavrão não, gente. Pelo amor de Deus, né? Eu tô falando como se fala lá em Portugal, né? Portugal, rapariga, é moça lá em Portugal, não é isso? Eu não tô chamando palavrão não, pelo amor de Deus. É só chamei ele de filho de rapariga, como diz lá em Portugal, filho de uma moça, né? Só tô colocando aqui o idioma lá de Portugal. Só isso mesmo. Um pouco arriscado aqui, né? É isso. Bora. Ah, eu tô cagando pra esse feed de rapariga, como dizem em Portugal, né? Não gosto de chamar palavrão, mas, hein, Bia? Bia, eu chamar a pessoa de feed de rapariga, eu tô insultando? Não, falando lá em Portugal, assim, com o idioma de Portugal? Jamais, que é isso? Jamais. É, mas esse adjetivo, esse elogio, eu só vou deixar exclusivamente pra esse feed de rapariga que falou, né? Não me lembro qual foi o nome do fur. Ah, foi o Rony, né? Ah, foi o Rony Oliveira, não foi? Que falou Rony Ferreira, que é um frio de rapariga. E bora. Josiane Barbosa, boa tarde. Acho que entendi alguma coisa. Nunca vi o Jack falar assim. Não, que é isso, Josiane? Josiane, pela aí. Calma aí, meu irmão. Calma aí, Josiane. Eu não tô xingando ninguém. Eu tô apenas colocando, elogiando uma certa pessoa, e eu vou deixar esse elogio exclusivamente para essa pessoa. Só isso, né? A gente for ver lá o aqui, ó, a gente for colocar aqui, ó, no Google Tradutor, ó. Peraí. Bota aqui, ó, tradutor. A gente for ver aqui, ó, como é que coloca aqui, ó. Cara, Portugal, né? Aqui tem Portugal. Como coloca Portugal? Não sei se vai dar para colocar aqui, ó. Ah, não tem, né? Não tem um português de Portugal, né? Eu ia colocar aqui para vocês verem. É, aqui não tem um português de Portugal. Não tem. Eu vou colocar aqui, né? Rapariga. Rapariga é moça, pô. É moça. Bora lá. Embora. Se a gente for ver o resultado pela parte da tarde, né? Operando aqui pela parte da tarde. Vamos tirar ontem à noite. Ontem à noite estava muito ruim, mas bora falar só no horário da tarde. Que a gente faz, que o nosso horário é à tarde. A gente só fazendo live pela parte da tarde, só teve um mesmo negativo, tá? Apenas um mês, perdão, corrigindo, apenas um dia aí no negativo, apenas um dia. Todos os outros dias foi positivo aqui na live. Por isso a importância de respeitar o gerenciamento, né? Está definido. Não, o cara falou assim, José Barbosa, entra no. Cadê? Bora, não preciso dar satisfação para ninguém, não.
Bora, vamos em busca do Win. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Pra isso. Opa, caiu um negócio aqui. Nada, né? É Pruba? Pruba? Pubra, pubra, pubra. Nada, nada, nada. Vamos em busca do Win Live de segunda a sexta, operando ao vivo, puro para esse action. Eu opero aqui na IQ porque por conta da audiência, né? A Cotex eu não gostei muito por conta do payout e a questão da limitação, né? A IQ ela tem uma variedade maior de ativos e por isso, né? Mas quando eu coloco a Olymp Trade, a minha audiência vai lá para casa de caramba, né? E a Olymp Trade praticamente não tem delay. Não tem delay a Olymp Trade, cara. É muito raro pegar um delay na Olymp Trade. Pois é, pô. Mostrava Evoque. Aos pouquinhos. Ele vai coisando. Um pouquinho vai subindo. Temos aqui, ó, uma banquinha. Aos pouquinhos a banquinha tá sumindo, né? Tá em 7.967. Conta real, tá aqui, ó. Conta demo. Conta real. Aos pouquinhos a gente vai. Deus vai abençoando aos pouquinhos. Um pouquinho Deus vai abençoando. Bora. Queria fazer live sim na Olymp Trader aqui, né? Mas se eu colocar Olymp Trader, a minha audiência vai lá para casa de cacete. Aí não dá. Não tem como. Simbora. Vamos em busca do Win. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Para esse action, LTA, LTB, pullback, Fibonacci, suporte e resistência. Analisando padrões de vela de M15 e de M5 como filtro de entrada. A galera pergunta, Jack, sai da IQ, Jack, sai da IQ, Jack, sai da IQ. Eu falo, pessoal, a IQ Option eu opero na live. Eu coloco na live a IQ. Só por conta da minha audiência mesmo, né? Porque se eu começar a colocar o Olymp Trader aqui, ó, começar a fazer operações não. Pessoal, bora operar aqui na Olymp? A minha audiência vai cair, pô. A galera vai, ó. Não tem condições, não tem como. Vamos em busca do Win. Gerencial ponta verde. Prefiro o quê, né? Cada um com as suas opiniões, com as suas preferências, né? Tem gente que prefere Cotex, tem gente que prefere quê, tem gente que prefere Olymp Trader, tem gente que prefere Binomo. Todo mundo fala mal de todas as corretoras, tem gente que fala mal da IQ, tem gente que fala mal da Olymp, tem gente que fala mal da Cotex, tem gente que fala mal da Binomo, e por aí vai. Todas têm seus pontos positivos e seus pontos negativos, né? Cada um com a sua preferência. Agora é o seguinte, meu irmão. Falou porcaria aqui, falou porcaria, o cara, ele coloca um adjetivo na pessoa sem conhecer a pessoa, meu irmão, sem conhecer o histórico da pessoa. Se borra. Tem uma oportunidade, né? Estamos 2-1. Bora ver se a gente melhora isso aí. Tá aparecendo um. Bora guardar.
Cláudio Massantiago, já é que certo tipo de pessoa só precisamos ignorar. A galera só vê a ponta do iceberg. Foi só um comentário infeliz. Talvez ele pode oferecer. Show de bola, meu irmão. Tamo junto, tamo junto. Vou fazer assim, quando aparecer um comentário, eu vou ficar do seu pedido. Mas ali, né? Mas ali é o seguinte, eu dei um elogio, né, gente? Pelo amor de Deus, né? Não tem problema nenhum, mas aquele elogio eu só vou deixar só pra ele mesmo, tá? Só pra ele, como fala lá em Portugal, né? Bora. Se for M5, é interessante pra mesma vela. Caramba! Caramba, Josiane, tu foi colocar 2 e colocou 222? Caramba, mas que bom que deu win, né, cara? Ô, velho. Só peço desculpas se eu não conseguir ler todos os comentários, tá? No momento só tem uma oportunidade que provavelmente a gente não vai fazer, que é aqui no Riplo, né? Aqui. Live de segunda a sexta, operando ao vivo, puro para esse a entrada tem que ser aqui em cima mesmo. Pessoal, tá saindo notícia agora no calendário econômico, uma notícia bem fraca na Argentina, né? Na Argentina, atividade econômica anual, né? É Argentina, 2 estrelas, às vezes nem afeta o mercado, tá? Mas até pela experiência aqui na live, a gente vê que às vezes o mercado fica doido, né? Justamente quando saiu a notícia. Eu vou dar um tempinho aqui, tá? Eu vou dar um tempinho aqui, esperar essa notícia passar, pra gente voltar, beleza? Enquanto isso, pessoal, do aplicativo Control, vocês conhecem o aplicativo Control que está disponibilizando banca de R$ 1.000? É totalmente gratuito, zero risco para você. Zero, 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 zero risco. Eu vou ficar de boa no Euro JPY. Não vou analisar agora, não. Super vendas. Eu tenho medo de tremer o dedo e pôr 10 entradas depois dessa. Pessoal, aqui notícia no calendário econômico, tá? Deixa eu ver se minha audiência vai cair, tá? Que eu fico meio preocupado aqui na audiência cair. Pessoal, notícia no calendário econômico, tá? Aqui, ó, daqui a 5 minutinhos, bora dar um tempinho. Notícia de 2 estrelas, Argentina, notícia aqui provavelmente não vai interferir, mas bora dar um tempinho. Pessoal, o aplicativo Control Mais, esse aplicativo aqui, ó, está disponibilizando banca de R$ 1.000, tá? Coisa bem simples mesmo, bem simples mesmo. Como é que faz? Por exemplo, você escolhe uma conta demo, você coloca o seu resultado nesse aplicativo, é coisa bem simples, ó. Você faz, ó, clica aqui rapidamente, deixa eu colocar aqui, ó, só para vocês verem como é simples e rápido. É rápido, feito caldo de cana. É rápido, feito caldo de cana. Pessoal, notícia no calendário econômico. Pois é, pessoal, esse aplicativo Compra, ele está disponibilizando banca de R$ 1.000, ó. Regras. Começou em conta demo com quem? Você só precisa seguir a regra. Ah, Jack, é fora do meu operacional. Não, é fora do meu gerenciamento. Pessoal, é só um gerenciamento, é só seguir o gerenciamento, entendeu? Você segue o gerenciamento, você tiver uma boa performance, você é convidado a operar numa banca de R$ 1.000. Depois de 5 mil, depois de R$ 25.000. É esse aplicativo aqui, ó. Você pode ver, ó, tem 271 pessoas e só uma pessoa conseguiu, ó. Só tem um trader habilitado.
Tem 271 pessoas. Link do aplicativo está aqui na descrição. O que é muito simples fazer o cadastro. Grupo do aplicativo do Telegram para tirar todas as suas dúvidas está aqui. Tá? É uma coisa extremamente simples. E esse aplicativo aí, ó, você começa em conta demo com valor de 500. Você pode escolher IKEA, Olymp Trader, Kotex, Binomo, fica a seu critério. Você vai lá na conta demo. Aqui você vai na conta demo. Vai na conta demo e coloca aqui na conta demo no valor de R$ 500. Quando eu fiz isso, né? Ela foi para 500, eu fiz duas operações aqui, foi para 450. Para 450. Tem que fazer entradas no valor máximo de R$ 25 e o seu stop loss diário é de R$ 500. Você tem um stop de 500 para poder fazer 25, 50 ou 75. É lançar o histórico de cada operação no aplicativo, Ctrl mais. O print tem que constar no histórico. É proibido entradas múltiplas para a mesma expiração da vela. Você só faz uma entrada por operação, um valor máximo de 25. Se ficar 15 dias corridos sem lançar o histórico no app, o usuário será excluído. Meta diária 25, 50. Meta diária 25 bom, 50 excelente, 75 top. Com stop loss de R$ 500. Muito simples. O bom vence. Observação: não será aprovado o trade que de respeitar alguma das regras acima. Entendeu? Coisa bem simples, notícia no calendário econômico. Como é que faz, Jack? Olha, vou explicar aqui rapidamente para você, ó. Você faz o seguinte: eu vou colocar aqui na conta demo. Ó, tá aqui, ó, conta demo. Coloquei aqui na conta demo. Vai fazer uma entrada de 25. Eu vou colocar aqui, ó, um minutinho só. Só um minutinho aqui, ó. Temporizador para ser rápido. Aí você faz uma entrada. Pronto, fez uma entrada. O valor de 25. Aí deixa aqui rolando. A entrada, deixa a entrada rolando aqui. Aí beleza, aí o resultado você vai. A cada operação que você fizer, você pega o resultado e você coloca lá no aplicativo. É muito simples, cara, muito simples e é totalmente, totalmente, totalmente gratuito. Só para dar um exemplo aqui para vocês verem como funciona, beleza? Aí todo o seu resultado você coloca no aplicativo. Aí depois de um determinado período, o aplicativo ele vai analisar o seu resultado, você vai ser convidado. Vai fazer uma auditoria para ver se está tudo ok. E o aplicativo vai disponibilizar uma banca de R$ 1.000 para você operar em conta real. Beleza? Você pode operar nessa conta e você pode operar em outra conta também, com o seu próprio dinheiro também. Beleza? Perda de conexão. Isso, é uma operação. Você pode fazer quantas entradas você quiser no dia, mas por operação, uma entrada. É uma entrada por operação. Entendeu? Você pode fazer entradas múltiplas na mesma operação. Entendeu? Mas pode fazer quantas entradas você quiser no dia. Ok? Deixa eu finalizar aqui, ó. Tá demorando, né? Ah, finalizou. Bora lá, finalizou. Deu loss aqui, ó. Pronto, filho, pronto, deu loss. Ah, deu loss. Aí tu vai aqui, ó. É no histórico, o que é que tu faz no histórico? Eu venho aqui que eu vou mostrar aqui para vocês, né? O Olymp Trader tá travando. Pessoal, notícia. Pode ser qualquer corretora, Romar, fica a seu critério. Você escolhe a corretora. Pode ser IQ, Kotex, Olymp, Binomo, a pessoa escolhe. Beleza, pessoal, tá saindo notícia no calendário econômico, tá? Já já a gente volta aqui com as operações. Scofield, fala, Scofield, boa tarde. Pronto, aqui, ó, fechada. Aí aqui deu loss, beleza? Aí você, toda operação que você faz, você tira o print. Sempre das duas últimas operações. Você tira o print sempre das duas últimas operações e coloca no aplicativo. Aí, quando você finaliza suas operações, aí você encaixa tudo no aplicativo. Vamos dizer, fiz várias operações agora. Aí, beleza, você vem aqui, ó, tira o print. Coisa simples, ó, tirou o print. Aí você vem aqui no Paint, coloca aqui, ó. Colocou aqui. Aí você corta. Você corta do saldo nas últimas operações, ó. Tá vendo? Sempre as últimas operações. Tirou. Aí, aqui vai aqui cortar. Cortou, beleza, aí você salva agora. Bota aqui, ó, salvar. Você coloca imagem 01, imagem 02 para você não se perder. Deixa eu excluir isso. Aqui imagem, peraí, deixa eu fazer de novo aqui. Vou salvar.
Coloca aqui, ó. Imagem 01. Salvou. Beleza, tá salvo. Aí agora você vai aqui no aplicativo, ó. Terminou suas operações, vai aqui no aplicativo, ó, Ctrl mais. Aí você vai aqui, ó. Deixa eu tirar aqui, ó, a minha webcam para vocês verem, ó. Aí vocês vai aqui, ó, no aplicativo. Tá vendo aqui o aplicativo? Aí vou colocar. Você vai aqui, ó, nessa bolinha amarela, clicou na bolinha amarela, vem aqui agora no sinal de mais, não é isso? No sinal de mais, clica no sinal de mais. Aí você vai ver aqui, ó, a sua operação. Bora lá colocar aqui, ó. Posso colocar. Aqui a imagem, ó, a operação foi. Eita, pô, aqui não mostra o. A OlympTrader, ela não mostra o horário da entrada. Eu tenho que fazer diferente. Você tem que clicar nela, né? É, vou perguntar o William, né? Mas você coloca o horário da entrada, ó. Aí que tem como. Por exemplo, o horário da entrada foi às 15 horas e 57 minutos, né? 15 horas e 57 minutos. Eu vou até perguntar, falar sobre isso, né? Que na OlympTrader não tem como ver o horário. Foi 15 horas e 53 minutos. Aí você vai aqui, ó, no aplicativo. Você bota o dia que é hoje, dia 21. Já tá aqui dia 21. Foi às 15 horas e 53 minutos. 53 minutos. Tarde, né? PM aqui, ó. Clica no OK. Aí o ganho da operação, né? Ganho, você não ganhou, deu loss. Você coloca 00. Como deu loss, você coloca 00. Qual foi o valor da sua entrada? R$ 25. O valor da sua entrada, 25. Ah, já saiu o resultado aqui, ó. Deu loss. Você coloca o comprovante aqui, ó. Clica aqui no comprovante. Clica no comprovante, ó. Aqui já vai o comprovante. Pronto. Já tá tudo certo. Você clica aqui e clica aqui no verdinho, ó. Pronto, já foi lançado. Aqui, ó, já está o meu resultado, ó. Jack Trader já está meu resultado. Aí você vai colocando o resultado de todas as suas operações aqui no aplicativo. Aqui no aplicativo, beleza? Então, simbora. Está saindo notícia no calendário com o nome, tá, pessoal? Já já vamos voltar a operar. Vou esperar o topinho já fica aqui. Aí você vai fazendo isso, ó. Operando, zero risco para você. Operando em conta demo, tá? Aí, em um determinado período, o aplicativo ele vai visualizar o seu resultado. Se você tiver, pô, esse cara aqui tá com uma boa performance, hein? E aqui você pode ver, ó, o resultado de outras pessoas também, ó. Ó, por exemplo, tem um resultado, a pessoa aqui que tá em. Bora lá aqui, ó. Cadê aqui? Por exemplo, tem o Paiva. Aqui você consegue ver tudo, ó. O Paiva, você clicar no Paiva, dá para clicar? Aqui tem o resultado dele, ó. Ó aqui o resultado do Paiva. Isso aqui ele conta real, ó. Aqui é o resultado do Paiva, tá vendo? Em conta real, ó. Você consegue ver o resultado de todos os traders. O Paiva que está operando em conta real. Aqui todo o histórico dele, ó. Todo o histórico dele está aqui, ó. Você pode ver o histórico de qualquer pessoa aqui, ó. É totalmente transparente. Você vê o resultado de cada trader. O Paiva ele já está operando em conta real. Beleza? Totalmente gratuito, zero risco para você. Aí o que acontece? O Paiva, ele ganhou a banca de R$ 1.000. Se ele tiver uma boa performance, ele tiver uma boa performance nessa banca de R$ 1.000, ele vai ser convidado a operar numa banca de 5.000. Se ele tiver uma boa performance da banca de 5.000, ele vai ser convidado a operar numa banca de 25.000. Beleza? O Paiva conseguiu, ele era um inscrito aqui do canal. E temos também aqui, ó, 272 pessoas em treinamento, ó. Deu um errozinho aqui, ó. Depois volta. Deu um errozinho aqui, depois volta. Tem que atualizar. Tem 272 pessoas em treinamento tentando aí ganhar a banca de R$ 1.000 aqui do aplicativo Control Mais. Passou a notícia, bora lá, né? Bora. Bora lá, estamos livres de notícia. Cara, a audiência caiu, não foi, velho? Cara, a gente tava com 150 pessoas, fui para 118, ó. Vixe Maria! Embora! Bora lá! Bora
Bora lá, olhar aqui o euro JPY e o GBP JPY. Bora ver se a gente melhora esse placar aí. Vamos em busca do IN. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Não, Celso, pode ser em qualquer corretora. Olymp Trade, Q, Cotex, Binomo. Você escolhe a corretora de sua preferência, beleza? Pode ser qualquer corretora. Fica ao seu critério, beleza? Fica ao seu critério. Bora ver se sobe aqui, né? É só fazer o processo do print, pessoal. É totalmente gratuito, zero risco para você. Zero risco. Rony, Jack, qual é a porcentagem que o app fica dos ganhos das operações? Aí eu não tenho essa informação ainda, Rony. Não tenho essa informação ainda. GBP JPY, bora ver se ele sobe. Você que escolhe a corretora é de sua preferência. Só sei que você vai ter um ganho interessante, tá? Mas eu não tenho a informação. Pô, cara, é uma coisa bem simples, né? Você trabalha em casa, no seu computador, você pode fazer esse teste, operar, ganhar até uma banca de R$ 25 mil e você operar na sua conta também. Operar na sua conta, é totalmente gratuito. E detalhe, né? Esse aplicativo ele foi lançado recentemente, tá em fase beta, é totalmente gratuito. Não sei, não tenho informação, não sei se futuramente ele vai ser pago, tá? Mas é totalmente gratuito. O GBPJPY tá fechado? Tá aberto aqui. Tá fechado, pessoal, o GBPJPY para vocês? Não, vai fechar às 4 horas da tarde, às 5 horas da tarde. Tá aberto. O euro JPY, vou arriscar, tá, a marcação não está muito bonita, tá feia, mas eu vou arriscar na região 38,2, só se ela subir, né? Só nessa vela mesmo.
Pessoal, a entrada não tá muito boa, não, tá? Mas tá um pouco complicado aqui, tá bom? A região mais interessante é. Ele já fez o pullback, tá bom? A gente tem um pullback aqui, um suporte, um rompimento. Já houve o pullback aqui, né? Ele já sentiu a região de pullback, tá? Mas eu vou fazer aqui na região 38,2 de Fibonacci, beleza? Lembrando que aqui no momento a marcação mais forte é a região de 61,8 de Fibonacci aqui em cima. Essa é a marcação muito forte caso ele viesse subir. Eu vou pegar aqui na região 38,2 de Fibonacci, mas se por acaso ele vier romper e vier buscar a região de 61,8, eu entro na região de 61,8, beleza? Não, Celso, você começa com a banca de 500. Você pega na IQ tem 10 mil, pega os 10 mil da IQ. Leva um loja de 9.500, você fica com 500 e você começa. Aí cada operação que você faz, você só tira um print e salva uma pasta. Tira um print e salva uma pasta. Tira um print e salva na pasta. Tira um print e salva na pasta. Quando você finalizou suas operações, aí você pega o resultado e coloca no aplicativo. Você não precisa, tirou o print, coloca no aplicativo. Tirou o print, coloca no aplicativo. Não, toda operação você tira o print, né, de todas as operações. Quando você finaliza as suas operações, você coloca no aplicativo Ctrl mais, beleza? Totalmente gratuito, zero risco para você. Você só precisa seguir a regra. É isso. Existe uma regrinha lá, é só você seguir a regra. Ah, se eu ouvir, não participa. Beleza? É só seguir a regra. Só vou aqui no banheiro, tá? Aí quando for no banheiro ele sobe, né? Coisa rápida, tá? Só um momentinho, por gentileza. Subiu ou não subiu, né? Valeu, Romário. Tamo junto. Posso subir agora nessa vela, né? Uma vela de M5. M15 tá arriscado. Bora ver se sobe. Mais um pouco, vai mais um pouquinho, mais um pouco, vá. Ah, não foi, gente. Não foi, não foi, não foi, não foi, não foi. Quase chegou, quase chegou. Quase chegou.
Eu, JPY? Eu vou olhar aqui. Não, não faria o pullback agora não, tá? Não tava em nenhum, né? Ia estar fora um pouco do meu operacional, tá? Estamos aí com 112 pessoas na live, 152 likes. Quem esqueceu, esmaga o like para fortalecer o canal. Ajuda demais o canal. Bora lá, né? Os alertas estão definidos aí, assim que tocar a gente entra. Recarrega ela, eu acho que dá pra... Será que dá para recarregar? Vai tentando aí. Ontem eu fui fazer isso, a banca demo tava de 11 mil. Ela passou de 100 mil, velho, ontem. Passou de 100 mil. Aí depois a gente conseguiu, depois consegui botar ela em R$ 500 para poder ir lá explicar em referente ao aplicativo Contra Mais. Bora lá, né? Estamos 1 a 2, tá, pessoal? Estamos 1 a 2. É o prezado momento. Teve gente que pegou um win, 2x2, né? Teve a segunda entrada que deu um loizinho pra mim aí, a galera pegou o win. A taxa ficou boa, né? Euro, JPY não, tá subindo com muita força. Subindo com bastante força. Aqui operando ao vivo pela parte da tarde, esse mês de abril, a gente só tá um mês no negativo, só um dia no negativo aqui pela parte da tarde, tá? Operando aqui pela parte da tarde. É, agora estamos com placar negativo, 1 a 2. Não, como é que é? O placar tá quanto? Nem me lembro mais. Ah, 1 a 2, né? Bora ver se a gente coloca ele no positivo aí. Cara, aqui no Ethereum dá para fazer uma venda, mas tá arriscado. Vamos aguardar, né?
Pessoal, aqui no Ethereum, tem aqui essa região, um pouquinho arriscado, tá? Tá bem arriscado, na verdade. A região mais forte mesmo é essa LTB, que se encontra aqui presente, e a região de 61,8 de Fibonacci, né? Só que tá bem longe. Tamo junto, Jean Marota. Tamo junto, meu irmão. Valeu. Bem arriscado aqui, né? Pessoal, na realidade tá bem arriscado aqui o Ethereum, tá? O Bitcoin. Finalizar o Bitcoin também. O Ethereum tá bem arriscado, mas eu vou pegar, tá? M15 fala, tá subindo com força aí, M15, tá bom? Vê se ele sobe aí. Madruga, vou dar aquela descansada, já que obrigado por um ano de meta batida. Mais tarde te mando a edição que vou fazer. Show de bola, seu Madruga. Tamo junto. Valeu. Bora lá, velhinha. Suba. M5 ainda dá para arriscar, né? Tá um pouco arriscado. M15 está subindo. Será que tá com cara de delay? Ser nessa vela agora, né? Vai ter uma virada de vela de M5. Tá mais arriscada ainda por conta disso, é a última vela de M5. Poderia até pegar para a mesma vela, né? Se ela subisse, mas o tempo é curto. Pegar uma retração de M1. Mas não dá tempo. Bem arriscada agora por conta dessa última vela de M5, né? É o que está aparecendo no momento. Bitcoin, não dá tempo mais no Bitcoin. Mais um pouquinho. Vamos aguardar. Agora aqui para dar um win, a vela de M5 ela tem que descer, né? Tem uma virada de vela de M5, uma vela compradora extremamente forte. Então para essa operação dar win, essa vela tem que descer inicialmente, né? O padrão de vela de M15 agora está desfavorável, né? Está dando uma vela compradora bem forte. Bora ver como é que vai ser aí. Bora ver se desce. Bom, ela deu um gapzinho de baixa, né? Desça, velhinha, desça. Falta aí 30 segundos para você dar win. Desça inicialmente. Tá bem arriscado, né? Sobe, desce, bora ver como ela vai finalizar. Vai finalizar embaixo ou se vai finalizar em cima? Isso, desce mais um pouquinho. 5, 4, 3, 2, 1. Deu win! Se não pegou o delay, deu um winzinho aí. Beleza, estamos aí. Ó, já estamos 2-2, né? Mas estava arriscado, tá? Tava bem arriscado ali, cara. Bem arriscado. Pô, Jeff, não estava arriscado. Tem uma predominância agora compradora aqui. No Ethereum, né? Olha, o Bitcoin subiu também, ó. O Bitcoin, eu daria para ter pegado no Bitcoin também. Pegou, pegou. Quem não pegou, não pegou.
Ah, nasceu muito próximo. Esquece, esquece. Nasceu muito próximo, muito próximo. Esquece, esquece. Eu ia fazer uma operação de compra aqui no Euro USD, tá? Só que o problema é que a velhinha nasceu muito próxima, tá? O Bitcoin, eu vou arriscar aqui, tá? Vou arriscar aqui embaixo também, tá? Virada de vela de M30, né? Tá arriscado também. Temos um suporte, né, aqui no GBPJPY. Se ele viesse descer, é muito difícil, né? Vai ter uma virada de vela de M30. Se ele explodisse, né, a gente entrava com a banca toda. Meu stop por dia atualmente está de 600, tá? 600. Aqui na live, não tem, eu deixo um valor aqui que eu estou disposto a perder, né? Deixo 500, R$ 400 aqui na live, mas é muito difícil, cara. O que aconteceu? É difícil mesmo. É, não, de, não desceu, né? Não tocou em nada. Ameaçou tocar, né? Mas não tocou em nada, né? Só o euro. É, velho. Teria dado loss, ó. Só o Euro SD. Euro SD, vou arriscar uma operação de compra, tá? No Euro SD, vou arriscar. Deixa eu ver se desce. Olha o Ripple. Eita, minha câmera, velho. Valeu. Obrigado por avisar, cara. Eu me esqueci. Valeu, meu irmão. Me esqueci de ativar a câmera, velho. Eu fui dar um exemplo aqui. Opa. Pessoal, aqui, ó. Vou arriscar no Euro USD. Vai, Fê. Desce. Mais um pouco. Bora. Ai, ai. Eu só vou arriscar aqui ainda, tá?
Cara, obrigado por avisar pela câmera, tá? Me esqueci totalmente da câmera. Eu desativei aqui para mostrar o aplicativo Control, né? Valeu. Cara, o EuroSD por uma besteirinha, né, cara? Mais um pouco, ó. Já sentiu a região, ó. Uma besteirinha, velho. Uma besteirinha de pegaria. Estamos 2-2, tá, pessoal? Estamos no empate aí. Bora ver se a gente bota 3-2 aí. Opa! Ele descer lá, eu pego. Bora lá. Mais um pouquinho, mais um pouco. Mais um pouco, vou pegar. Olha o delayzinho. Beleza, eita, tem o delay aí, né? Simbora, bora guardar aí. Bora ver se vai subir, né? Só tá um pouquinho agora desconfortável, porque aqui ele subiu, né? Mas bora ver se ela retrai aí. Operação de compra aí no EURUSD, uma região de suporte. Bora ver se essa vela de M5 é tanto uma reversão de M1 como uma retração de M5, não é isso? Eu estou enganado, é isso mesmo. Bora ver se sobe aí. Bora ver se vai ficar 3-2 ou 2-3. Suba a velinha, suba mais. Isso. Suba, suba. Isso. Que coisa linda esse gap de alta, hein? Eita, meu Deus do céu, que coisa linda. Mas não venha descer não, cara. Você tá dando um win lindo, maravilhoso, sensacional. Não venha trollar não. Não venha trollar não. Não venha trollar não. Não venha trollar, minha filha, não venha. Suba. Meu Deus, que é isso, rapaz? Tá trollando, né? Que é isso? Deixa eu botar aqui na Olymp Trader só para ver. Que é isso, minha filha? Que é isso? Pelo amor de Deus! Suba! Que é isso? Você. Opa! Você tá. Epa! Epa! Você tá dando lindo! Sensacional! Maravilhoso! Que é isso? Você quer me falar? Meu Deus do céu, minha filha! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Pegou, pegou, quem não pegou, pegou. Deu um gapzinho de alta. Pegaram aí? Ó, já estamos aí no positivo, hein? Já estamos aí no positivo, meu irmão. Já estamos no positivo. Meu Deus do céu, tava querendo trollar isso aqui, rapaz. Que é isso? Tava querendo trollar. O que foi que aconteceu aqui? Ah, tá. Vamos em busca do Win Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Ouro pra esse action. Vamos aguardar aqui o GBPJBY. Bora. Só presta assim de banca toda. Só presta de banca toda. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Puro price action. LTA, LTB, pullback, Fibonacci, suporte e resistência. Analisando os padrões de vela de M15 e de M5 como filtro de entrada. Cadê aquele pessoal? Pessoal, para quem chegou aqui na live, você sabe que lá em Portugal, rapariga é moça. Você sabe disso, né?
Não é em Portugal, rapariga é moça, o idioma de Portugal. Todo mundo sabe disso, né? Então, que apareceu aqui um feed rapariga. Pessoal, não tô criticando, pelo amor de Deus, só uma adjetiva lá, é o idioma lá de Portugal, beleza? Mas eu só deixei só para essa pessoa mesmo. Beleza? Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Eu nem sei se é bloqueei, se foi temporário. Vamos em busca do milagre. Vem de segunda a sexta, operando ao vivo. Previous action. LDR também, Brunec de Bonassi, Superato e Resistência. Ele está esperando aqui o GBPJPY subir para a gente pegar uma operação de venda. Aqui no GBPJPY. Estamos positivo. Estamos positivo. Positivo. Pessoal, batemos 200 likes. Estamos aí com 168 likes, pessoal. Falta apenas aí 32 likes para a gente bater 200. Se você esqueceu, o euro. Eita, pessoal, não abri o euro GBP, foi? Que vacilo, ó. O euro GBP tá aqui, ó. Eu não abri o euro GBP. O EuroGBP daria para você fazer uma operação de compra, tá? Ó, tem um suporte aqui embaixo, tá bom? Mas eu não vou entrar não, tá? Mas é permissível. É permissível, mas eu vou ficar de boa na lagoa. Aqui no EuroGBP. Obrigado por avisar. Tô esquecido aí do EuroGBP. Pessoal, venha para a Delay Opt, pessoal. O que é que vocês estão fazendo na Cotex, gente? Pelo amor de Deus. Live de segunda a sexta, operando ao vivo. Puro Price Action. LTA, LTB, Pullback, Fibonacci, suporte e resistência. Ah, é realmente, né? É realmente aqui, ó. Tô muito burro mesmo. Aqui, ó. Como se diz? Aqui, ó. Aqui, pessoal, aqui, ó. Como se diz moça em Portugal? Olha aqui, ó. Rapariga. É em Portugal, feminino de rapaz, mulher jovem, moça, é isso, ó. Rapariga em Portugal quer dizer mulher jovem, moça, é isso. É isso que significa. Eu não chamei palavrão, gente, pelo amor de Deus. É isso. Ah, Elinado, aí que seria melhor se tivesse retirada pelo Pix. Ah, não. Cara, não. Pessoal, isso aí ela paga, velho. E que seria melhor pelo Pix, eu não concordo. Eu concordaria se você dissesse, seria melhor se a IK não tivesse Pix. Eu concordaria se assim, seria melhor se a IK não tivesse Pix. Não existisse Pix, nem para colocar, nem para tirar. Esse Pix, para quem não tem disciplina, ele é uma porcaria. Porque o cara, ele quebra a banca, aí ele não se aguenta, ele faz um Pix para tentar recuperar a banca e sair do gerenciamento. O que é interessante, só deixar só o stop na corretora. Só o stop. Pode ter certeza absoluta que muita gente já saiu do gerente, quebrou banca e aumentou o prejuízo por conta desse Pix. Não sei se tem alguém aqui. Pode ter certeza absoluta. Se não existisse esse Pix e você deixasse na corretora apenas o stop e ela não tivesse essa frescura, essa bosta do prazo de 72 horas, você ia alcançar consistência rapidamente. Rapidamente você ia alcançar consistência. Rapidamente. Lá em Portugal, deixa eu dar uma olhada, é sério? Eu sei que injeção lá em Portugal é pica, né? Injeção lá em Portugal se chama pica, é pica na bunda. É injeção lá em Portugal se chama pica. Aqui, ó. Cadê?
Aqui, injeção. O que é puta em português em Portugal? Filho? Ah, não, pô, é. Isso aqui é homossexual, né? Isso aqui é homossexual. Puta é homo. Tá dizendo que é homossexual. O que tá dizendo aqui, ó. Ah, não, pô, aqui, ó. Se refere a um menino de mais ou menos 10 anos. O mesmo acontece com canalha, palavra que é usada para referir um grupo de crianças. Oxi. Pessoal, EuroGPP, né, não é homossexual, não, pessoal. É criança mesmo. É criança. É criança. Aqui, ó. Ó. Em Portugal, a palavra puto se refere a um menino de mais ou menos 10 anos. O mesmo acontece com canalha, palavra que é usada para se referir a um grupo de crianças. Não é aqui, ó. Então, se você vê um grupo de crianças, lá em Portugal é canalha. E uma criança de 10 anos você chama de puto. Ô putio, ô puto, vem cá. É aqui, ó. Tá falando. Em Portugal, a palavra puto se refere a um menino de mais ou menos 10 anos. E o mesmo acontece com canalha, palavra que é usada para se referir a um grupo de crianças. Eu sei que pica lá em Portugal é injeção, ó. Pica é injeção. Aqui, ó. Pica é injeção. Isso aí eu sei, ó. Ó, o que são picas em Portugal? É injeção, ó. Pica em Portugal é injeção. Então é pica na bunda. Pica na bunda. Eu só vou fazer uma operação de venda aqui se essa vela explodir. Mais um pouquinho. Eu sei que lá em Portugal pica é injeção, né? Tem uma prima minha que mora em Portugal, ela me falou isso uma vez. No caso é pica na bunda. Lá em Portugal, né? Então vou pegar se essa vela explodir, tá, pessoal? A última vela de M5 tá um pouco arriscado por conta disso. Mas se ela vier explodir lá na casa de cacete, eu pego. Mais um pouquinho. Não foi, tá? Não foi. Eric Martins, faz vergonha não, mano. Mandei essa live pros meus amigos. Então, sai da live, pô. Cancela a live pros teus amigos e todo mundo vaza daqui, pô. Entendeu? Então, vaza da live. Tá achando que é vergonhoso? Vaza da live, beleza? Procura uma live mais interessante aí. Beleza, meu irmão? Tamo junto. Procura uma live mais interessante. Tá achando que tá com vergonha? Vaza da live. Tô cagando aí que se eu tô pagando mico ou sei lá outra coisa, não ligo pra nada não, meu. Beleza? Mas é muito simples, cara. É só vazar da live, beleza? Pega o beco. Tô de bola? Tá achando ruim? Pega o beco, porra. Tu não é obrigado a ficar aqui não, meu irmão. Artigo 5º de Direitos e Garantias Fundamentais. Ninguém é obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Então você não é obrigado a ficar aqui, meu irmão. Ninguém está obrigando você a ficar aqui. Fica quem quer. Beleza? Tô de bola. Tamo junto. Vaza. É isso aí, meu irmão. Hoje eu tô com pavio curto. Tô com pavio curto hoje. Com pavio curto hoje. Bora lá. Achou ruim que eu falei também? Vaza. Tô cagando, meu irmão. Tô cagando. Pessoal, é Euro JPY. Puta que pariu. Então, Euro JPY. Caramba, velho. Ai, ai.
Bora lá, né? Vou arriscar aqui, pessoal, no Euro JPY, tá? Ele subir. Tocando tudo ao mesmo tempo, cara. Não dá para analisar. Fica aqui no Euro JPY mesmo. Embora, meu irmão. Pega o beco. Procura uma live aí, uma live cristã, uma live evangélica. Procura uma live que eu sou cristão, tá? Sou cristão, toco violino na igreja, mas eu sou sem frescura, eu sou bem de boa na lagoa. Mas se quiser uma live cristã aí, meu irmão, procura aí. Bora. Vou arriscar aqui no Euro GBP também. Ah, o Euro JPY não subiu, tá? Euro GBP, vou pegar uma compra. Pessoal, peço desculpa se eu não consegui ler os comentários, tá? Estamos 3 a 2. Opa, quase eu vou. Bora. Tá fazendo que eu tô passando vergonha, meu irmão? Eu só tô lendo um negócio aqui no Google? Ah, se lascar, meu irmão. Pessoal, vou fazer uma operação de venda aqui no Ripple. Peguei no Ripple. Compra, no caso. Foi ou não foi? Ah, bloqueou, foi, gente? Ah, meu irmão. Bloqueou, não foi? Tá fechado, né? Não tá indo. Que onda é essa? É, eu me lembro desse cara aí. É um preso, né? Ele falava isso, né? Ele foi. Parece que ele foi morto. Vou chamar agora quem falar merda aqui. Vou chamar. Ó, olha isso, pessoal. Olha isso, que win lindo. Será que é dar win lindo? Bloqueou, ó. Pessoal, Euro JPY, pessoal. Eita, peraí. Não, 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 não. Eita, epa, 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 eita. Bloqueou também, foi? Olha o Euro JPY. Tá bloqueando tudo, meu Deus do céu. Tá bloqueando tudo. Por que que tá acontecendo? Fechou? Fechou, fechou? Olha isso, pessoal. Tá bloqueando tudo. O que tá acontecendo? Não tá indo? Ah, meu Deus, olha isso, pessoal. Olha isso, gente. Tá bloqueando tudo. Ó, teria dado win lindo, gente. Win lindo, tá tudo. Fechou tudo, foi o que aconteceu. Fechou? Ai, ai, bloqueou, né, pessoal? Caramba, era pra estar 4x2, hein? Todo dia a gente se complica aqui, né? Olha isso, gente. Ó, o Ripple fechou, teria dado win lindo, ó, no Ripple. Olha isso, o Euro JPY tá dando loss, né? Mas a operação tá rolando ainda, ó. Com toda certeza era pra pegar aqui, ó. Se der o loss, faz parte. Mas era pra pegar aqui, ó. É, no Ripple teria dado win lindo, ó. GBPJPY. Olha o GBPJPY. Olha o que está acontecendo com o GBPJPY. Gente, olha o GBPJPY. Será que ele vai aceitar a operação? Subir mais um pouquinho? Cara, pessoal, vou arriscar aqui no GBPJPY. Ah. Deixa eu ver aqui, cara. Não dá para alterar o tempo, né? Eu vou arriscar ainda.
Eu vou arriscar. Assim que der, bora ver. Assim que der para alterar o tempo. Ó, vou pegar aqui uma entrada. Vou pegar uma taxa. Ó, e aí ele subiu, eu vou pegando outra, tá? Subiu mais um pouquinho, eu vou pegando outra. Cada pio que ele der para cima, eu pego outra. Vê se ele dá um pio. Cada pico que ele der, eu pego outra. Bora lá. Geralmente eu entro com 3, 4 taxas, tá bom? Mas como ele nasceu próximo, ó, tá descendo agora. Aqui pegou, hein? Agora já foi, já era. Então já era. Se der Lois, é 8, é 10 pontos só. Não subiu mais. Dava até para pegar outra mais, né? Agora, só aguardar agora. Zorba do senhor Flávio, voadora da Zobrada no Live Quatro Patos com direito a um triplo, né? Bora. Cara, bloqueou tudo aqui, não foi, gente? Aqui, ó. Geralmente eu entro com mais taxa, tá, pessoal? Se ela subisse, eu entrar com mais taxa, subisse e entrar com outra taxa, né? Enfim. Tá subindo. Essa, minha filha. Quem pegou a taxa em cima tá dando win, né? O win da digital, porque se der Lois, se der empate é Lois, né? Será que ela vai retrair? 5? Retrai só mais um pouquinho? 3? Mais um pouquinho, mais um pouquinho? Não foi, né? Não foi, deu um loizinho, mas só de 10 conto, tá, pessoal? Então, o placar, a gente empatou 3x3. Estamos no empate, né? Deu um loizinho bem pequeno aí. 10 pilas só. Ai, meu Deus do céu. Olha o Euro GBP, cara. Olha o Euro GBP. Ah, era pra ter... Ah, meu Deus. O Euro GBP teria dado um in, ó. Não vi, cara. Todo porque fechou aqui, não foi as paridades. Era para ter entrado no Euro GBP, cara. O Euro GBP, ele tava mais. Tava aquilo que o GBP JPY subiu com muita força, né? Mas o Euro GBP era pra gente ter entrado. Já teria dado win, ó. Teria dado win, né? Porque a gente se atrapalhou todo, levou uns bloqueios aí, né? Enfim, né? Mas bora lá. É, já era. Euro GBP, a gente perdeu a oportunidade, tá? Aqui no Euro GBP. Teria dado um win lindo, maravilhoso aqui no Euro GBP, ó, exatamente aqui, ó. Era para ter entrado no Euro GBP, mas enfim. Sim, Kleb, só utilizo só uma tela. Só uma tela. Eu tenho muita, ultimamente, né? Eu tô tendo muita, paciência tem limite, né? Estamos 3x3. É, aqui na live, assim, questão de estar positivo, eu tô positivaço, né? Mas pouca coisa. Não, tô até... lá ficou só uns R$ 30 positivo só, né? 3x3, mas enfim. 3x3. Cara, velho, a gente perdeu uma oportunidade linda.
Aqui no Euro GBP, cara. Linda demais, cara. Aqui não tem mais o que fazer. Ó. Cadê alguma coisa por aqui? Ó. Subindo, não tem, ó. Não dá. A GBPJPY, não dá. Olha o Euro SD, pessoal. Olha o Euro SD o que tá fazendo. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pessoal, peço desculpa a alguém, tá? Se eu falei alguma besteira por aqui, tá? Enfim, tá? Mas às vezes não tenho paciência com certos comentários, beleza? Bora, vamos em busca do I. Eu acho que não vai dar para fazer mais nada não, né? Daria para pegar no Euro USD, até daria para arriscar, ó, mas tá longe. Vai fechar os ativos. Tudo de bola, Robson. Hoje ficou 3x3, né? Mas levou só um loizinho de 10. 3x3. Deu um em loz, um em loz, um em loz, né? 3x3 o placar da live. É, na teoria, né? 4x2, né? Se a gente for ver. Porque aquela segunda entrada que eu levei loz, a maioria pegou win, né? A maioria pegou win. Fechou os ativos? Fechou os ativos, né? Fechou os ativos. Pessoal, só explicando aqui, ó, rapidamente, já vou finalizar a live. Aqui na Olymp Trader ele não finaliza, né? Você vê que a IQ, ela fechou. Aqui ela fechou as paridades. Aqui tem tudo aberto, ó. Tudo aberto, ó. USDJPY, GBPJPY, EURAUD, EURCAD, EUROJPY, AUD, CAD, AUDJPY, THFJPY, tá tudo aberto aqui para operar, né? Porque aqui agora ela fechou, né? E agora entrou o OTC. Cara, hoje eu operei, eram as 11 horas da manhã, tá? Eu acordei muito tarde, velho. Por isso que a live começou tarde. Acordei muito tarde mesmo. Por isso que eu comecei a live um pouco tarde. Pessoal, só explicando aqui para vocês, ó, do desafio contra mais uma vez, tá? Só para dar um exemplo aqui, ó, para vocês. Beleza? Você não sabe, o aplicativo contra mais, ele está disponibilizando uma banca de R$ 1.000, que é esse aplicativo aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó, antes da gente finalizar a live. Esse aplicativo aqui, ele está disponibilizando uma banca de R$ 1.000, ele é totalmente gratuito. O link dele está na descrição aqui no vídeo. O grupo do Control Mais, o grupo do Telegram, também está aqui, aqui na descrição, se você tiver interesse. Tem 275 pessoas em treinamento e dessas 275, uma pessoa conseguiu ir para a banca, para a conta real. Esse aplicativo, ele disponibilizou aqui, ó, para essa pessoa aqui, ó. Disponibilizou para essa pessoa uma banca de R$ 1.000. E aqui tem todo o resultado dele, ó. Ele coloca todo o resultado dele. Aí, qual é a regra? A regra é essa aqui, ó. Tem uma regra. A regra é o seguinte, ó. A regra é você começar em conta demo com 500, entrar com o valor máximo de 25, stop loss diário de 500, lançar o histórico de cada operação no app, tirar o print tem que constar no histórico, é proibido entradas múltiplas para a mesma expiração da vela. Se ficar de 15 dias corridos sem lançar o histórico no app, o usuário será 25 bom, 50 excelente, 75 top. O bom vence.
Não será aprovado o trade de respeitar algumas das regras. O aplicativo ele está dando banca de 1.000, 5.000 e 25.000 reais. Beleza? Aí para você fazer todo o processo é muito simples. Vou sair aqui. Você fazer todo o processo é muito simples, ó. Você vai aqui, ó, coloca na conta demo, tá? Aí, por exemplo, tem a conta demo aqui, ó. Aí você opera numa conta demonstração, né? Coloca aqui, ó, na conta demonstração. A entrada máxima que você pode fazer é no valor de R$ 25. A entrada máxima. Você coloca aqui, ó, 25. Entrada máxima que você pode fazer entrada de 5, de 10, de 15, de 20, de 25, fica a seu critério. Beleza? E você coloca todo o seu resultado lá num. Lá, a cada operação que faz, você tira o print, salva numa pasta, e você coloca o resultado lá no aplicativo Control Mais. É muito simples, tá? Esse aplicativo aqui ele está disponibilizando banca de R$ 1.000. E aqui, ó, tem as informações também, ó. Aqui para você ver, ó, ler bem rapidamente, ó. Para quem não sabe, está rolando um desafio Control, porque o William vai implementar um plano de carreira. R$ 1.000 serão disponibilizados com 12 stop diários de R$ 500. Se na conta real perder R$ 500, respeitando o gerenciamento, sem problemas, outros 500 serão disponibilizados. Depois de 45 dias, se for ok, se for bem, a empresa dará um upgrade de banca para 5 mil. E os stop diários serão definidos de maneira personalizada para combinar com o operacional de cada trade. E depois de 45 dias, se for ok, ele receberá um upgrade de banca para 25 mil e será um co-investidor da empresa com contrato feito por advogado. Essa é sua chance de mudar de vida. E nesse meio tempo, teremos vários desafios inscritos. Tudo isso em conta demonstrativa sem risco para você. Joga o seu futebol e venha para o desafio Control você também. Totalmente gratuito. Aí aqui, um inscrito do canal ganhou. Ele teve uma boa performance e ganhou uma banca de R$ 1.000. Por exemplo, fez a operação. Você vem aqui, ó. Aí você tira o print. Tira o print da operação. Tirou o print. Aí você vem aqui, ó. Coloca o print aqui, certo? Aí você corta. Vem aqui, ó. Você corta. Vem para as duas últimas operações. Desse jeito. Vem aqui cortar e você salva. Vem aqui, ó. Salva. E coloca aqui, ó. 02. Coloca aqui qualquer coisa, 02. Salvou, pronto, tá salvo. Aí você volta a fazer as suas operações. Aí você volta a fazer as suas operações. Clicou aqui, volta a fazer as operações e vai fazendo esse procedimento. Alguém falou merda aí? Muito simples, muito simples, muito simples, muito simples mesmo, tá bom? Aí você vai fazendo esse procedimento. Eu só tô fazendo isso mostrando como exemplo, tá, pessoal? Para você ver como o aplicativo funciona, tá ok? É isso, ó. Fez a outra entrada? Fez a outra entrada? Aí você vem aqui novamente, ó. Vem aqui novamente, tira o print. Vem aqui, ó. E cola e corta, tá mostrando o saldo e sempre as duas últimas operações, ó. Cortou, fazendo esse procedimento, salvar como, aí coloca aqui, ó, 03, imagem 03, clicou, 03 está salvo. Aí terminou de operar, pô, terminou, terminei minhas operações, agora eu vou colocar aqui no aplicativo Control Mais, aqui você vem, ó, você vem aqui, ó, vou tirar aqui a minha tela só para vocês verem, ó. Vou tirar aqui minha webcam só para vocês verem. Aí você vem aqui no aplicativo Control Mais, clica na bolinha, clica aqui, ó, no sinal de mais, clica no sinal de mais, aí vem aqui, ó. Aí agora você vai abrir a sua operação que você fez, né? Vem aqui, ó, você não salvou? Vem aqui, ó, a imagem é a 02, né? 01 já coloquei, a 02, ó, aí o horário foi 17:04, 17:04, volta lá no aplicativo, ó. Você vem aqui, clica, hoje é dia 21. Foi que hora mesmo? Opa, aqui, ó. Foi
17,4. Aí você vem aqui no aplicativo novamente. Deixa eu só organizar aqui. Vem no aplicativo novamente. Coloca aqui, ó, 5 horas e 4 minutos, noite. Clica no OK. Beleza. Aí você vai colocar aqui, ó, a operação foi o quê? Deu um IN, né? Aí você vai colocar o valor da entrada mais o lucro, que vai ser 25, que é o valor da entrada mais 21,75, que é o lucro. Aí no caso vai dar 46,75. Aí você vem aqui, ó, no aplicativo novamente, coloca 46,75, se eu não me engano, né? 46,75. Deixa eu ver se é isso mesmo. É, 46,75. Qual foi o custo da operação? R$ 25. Não, eu... R$ 25. Aí você ganhou o lucro, ó, 21,75. Aqui, ó, tem gain. Já tem um resultado, ó, gain. Clica aqui, comprovante, 02. Salvou. Aí clica aqui na bolinha. Clicou aqui, ó, pronto. Lançado, sempre fazendo esse procedimento. Aí faltou outra, vai colocar outra, faz a mesma coisa, ó. Clica aqui no mais e faz. Aqui deu um errozinho. Mas sempre fazendo isso, ó. Tá aqui, ó. Sempre fazendo esse procedimento, coisa bem simples. Beleza? Cadê? Deixa eu botar aqui minha webcam. Coisa extremamente simples, beleza? Já que vai para o Quartz Trader, né? Pô, velho, cara, tava sem paci... eu confesso hoje que eu tava sem paciência, tá, pessoal? Geralmente eu sou bem paciente, às vezes o cara critica e eu sou educado, mas hoje tava sem paciência. Sem paciência, beleza? Então é isso, pessoal. Live finalizada, placar 3x3. Eu fiquei positivo, tá? Fiquei positivo aqui em questão de dinheiro. Mas o último lozinho foi com R$ 10 só. Fiquei positivo em dinheiro, mas ficou o placar 3x3 no empate aí, tá ok? Galera do Telegram, muito obrigado aí. Ficamos aí no empate. E bora ver que se amanhã seja um dia produtivo, se Deus quiser, tá ok? Muito obrigado, fica com Deus. Respeito o teu gerenciamento. E até amanhã, se Deus quiser. Valeu, fique com Deus. Valeu, galera do YouTube. Tamo junto. Abraço aí para vocês. Fique com Deus. Respeita o gerenciamento. Valeu. Ora.